Os primeiros dias têm sido bem tranquilo, né? Porque foram 2 meses e alguns dias sem praticamente nenhum contato com bola. Os treinos em casa a gente fazia, mas não é a mesma coisa de que tá treinando aqui, né? Gradualmente a gente está voltando aos treinos aí e acho que para semana que vem acho que já a perna já vai estar um pouquinho mais solta já. Demora um pouquinho para voltar à nossa forma que a gente parou, né? A gente estava bem, estava já, como se diz no futebol, voando, né? Dentro da competição, já no início do ano, e acabou parando. Então demora um pouquinho, mas rapidinho a gente recupera.